É bom pra ficar gripado. Ela vai mais da rádio da loja do povo. Quer o chapéu? Oi? Isso é que é fogueira, o resto é brincadeira. Gente. Caraca! Tá filmando? Ficar muito perto, não, começa a dar muito calor. Olha que legal, cara. Dá pra derreter, hein? Dá pra derreter, não. Tá bonito, né? Tá bonito? Tá beleza? Olha lá, aquele cara lá. Ali, ó, aquele cara lá, olha lá.